As ruas do bairro Santa Clara foram tomadas pela onda Bora Mayra Dias. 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 Contamos com vocês. Deus abençoe nessa caminhada. Ao visitar as residências, Mayra pôde ouvir os moradores e conhecer os anseios da comunidade. Isso que a gente deseja, ganhar a seleção dentro de Parintins, essa mulher guerreira. Ela é mulher igual a gente, é guerreira igual a gente. A gente vai acreditar sim nela, né? Apoiamos ela de todo gosto aqui. E certeza de ser uma grande deputada para nós. Que Deus abençoe. Mais uma mulher na Assembleia. A gente está aqui para pedir o voto de todo mundo e agradecer também o carinho de todo mundo, porque todos me receberam de braços abertos. E sem dúvida esse carinho me incentiva cada vez mais a lutar e trabalhar pelo nosso Estado.